zwei, drei, saufen! Nem cabe na câmera, tá doido? Vai pra trás. Vai cair! Não, agora que o negócio tá feio. Ô, cai agora que eu tô filmando! Ô, pula que o Dudu te segura! É pequeno esse outdoor, né? Você consegue pegar, viu? Prende um lado mesmo. Pô, mas desce? Pô, desce? Não. Hã? Eu botei essa corda pra aqui.